título da exposición, que dá título ás dúas exposicións, que é Sidón Franco, Pensamento Insubordinado, Traballos, 1961-2023. Ese pensamento insubordinado, en verdade, está tirado de un texto que Sidón Franco escreve ou unhas declaracións dele que aparecen reseñadas en un pequeno catálogo dele, no que ele fala das... que non acompaña as correntes, que as correntes o prenden, e chega un momento, chega unha hora que ele fala de que ele acompaña un pensamento insubordinado, que en verdade non está, digamos, regulado por ningún tipo de tendencia, e que entón van acontecendo esas cousas moitas veces que non consegue acompañar, que non está entendendo moito ben o que acontece en cada instante. E eu penso que desde eses anos, do ano 1961, que estamos comezando nas dúas exposicións, que ten traballos desas datas, até o momento actual, que tamén ten traballos asinados a poucos días, se ten algo que é común a todo iso, é ese pensamento insubordinado. Esa figura, quen coñece a Sidón Franco, entende perfectamente o que é o seu pensamento insubordinado. Acho que é insubordinado nesse sentido, porque eu fiz tudo na época errada, ou seja, quando todo mundo estava fazendo instalação, eu ganhei prêmio com a pintura. Depois, quando estava todo mundo pintando, eu comecei a ganhar coisas com a instalação. Então foi muita sorte. Eu acho que eu sou uma pessoa, acho não, tenho certeza, de muita sorte. Aí depois veio os prêmios da Bienal, aí fui convidado muito para exposições coletiva brasileira, na Europa, com grandes artistas brasileiros. Então foi uma vida de muita sorte. E sorte também de estar na minha idade com saúde. Eu trabalho todos os dias, né? Porque a caminhada, ela é o seguinte, você avança 100 quilômetros, parece que fica mais longe 200 quilômetros o horizonte, né? Isso é que é legal, porque você sabe que você está sujeito a aprender, né? E assim, fazer muitos quadros que eu comecei há 30 anos atrás, na época, eles vieram muito na frente do que eu entendi ainda que era o trabalho futuro que eu viria a fazer. Às vezes, quando chega um amigo, um crítico, enfim, eles pegam para ver, aí o cara tira um quadro que eu não vejo há 20 anos. Aí aquilo me mostra o quadro. Eu não tenho obrigação com o meu estilo ou com o meu pensamento. Quando eu termino um quadro, ele me propõe um novo pensamento. É uma irresponsabilidade saudável. Eu acho que além de ser um jeito personalíssimo de abordar a pintura, que é, por mais que tenha sido comparado com outras figuras, o que acontece habitualmente coa historiografía, digamos, occidental, que tende a colocar, a conectar os artistas de cualquier lugar do planeta cos artistas propios. Sidón Franco ten, obviamente, un universo personalísimo que ten moito a ver xa non co Brasil, que o Brasil é unha idea moito abstracta, moito grande, sino con este lugar tan concreto que pode ser Goiânia, que pode ser esta idea do cerrado. É desde o comezo que a pintura de Sidón ten ese componente importantísimo que é esa parte política. E entón eu acho que o que serían os universos de Sidón ten moito a ver con iso, ten moito a ver con esa simboloxía que está aparecendo constantemente desde as súas primeiras pinturas, desde os primeiros estudios de comezo dos anos 60, cando ele contaba con 13, 14, 15 anos, e que van evoluindo até a actualidade, né? Eu entendo que ele serie tras serie vai incorporando todos esos universos. Aparecen, pois, cuestións tan importantes como as grafías, os números, as letras, as peles, os animais, as figuras humanas en relación directa con esos animais, etc. Ten un monte de cousas que un consegue ollar desde o comezo até hoxe mesmo, que ele está probablemente no atelier facendo unha pintura nova, que ten, de algún xeito, ten moito de actualidade, mas ten moito dese pouso que ele foi alimentando.
É porque sempre foi diferente uma coisa da outra. Eu aceitei isso na minha personalidade, entendeu? Porque eu acho que, primeiro, toda vez, eu não sei quantas, se é 1%, não, talvez não chegue a isso, mas 0,5% da humanidade não acorda. Eu mesmo tive vários amigos que não acordaram. Raramente o domingo que eu não trabalho. Eu não me lembro de ter um domingo que eu não... Eu acordo, agradeço por estar vivo, né? E aí vou trabalhar. Então, o trabalho, quando eu, por exemplo, eu acordei hoje, do ponto de vista celular, atômico, eu não sou o mesmo de ontem. Então eu deixo a minha cabeça livre para isso, né? Eu nunca esperei vender nada, eu sempre fazia decoração de carnaval para manter minha pintura, né? Até hoje eu pago as minhas instalações, mas faço isso com prazer, porque se eu receber dinheiro para falar da água, falar do meio ambiente, falar de morte infantil, eu não estou protestando. Eu acho que essa autonomia da criação ela é muito importante para mim. É sempre um privilégio estar aprendendo. Não tem a menor responsabilidade, nem grilo ou obrigação de continuar fazendo o que eu fiz ontem. Esta exposição, podemos pensar ela através de três blocos, que seriam, por uma parte, esse acompanhamento que está no maqui, que acompanha os muros principais do museu, que é uma linha mais cronológica, digamos, que começa desde esse retrato de 1961 até o momento atual. Tem uma área documental também, que penso que é uma das coisas nas que mais pesquisamos, tanto eu como Breno, como curador que me acompanhou neste trabalho, que foi trabalhar com esse arquivo imenso de ações, monumentos e todo tipo de intervenções públicas que se não tem. E depois tem no meio do maqui, tem uma grade de madeira imensa, uma estrutura, que a ideia foi criar um espelho entre aquela grade, entre aquele espaço do maqui, que é central, e o espaço da galeria cerrado. Então, essa grade ocupa, nesse prédio cilíndrico, ocupa essa aspa central, que um está dando voltas em torno a ela, nesse percurso cronológico, mas sempre tem essa parte central que funciona quase como uma instalação autônoma, que tem pinturas dos anos 90, tem pinturas dos anos 2000, dos 2010, tem pintura até a atualidade. E que tem esse ponto, né, que é quase como confirmar o instante atual no que está o trabalho de Xirón Franco. Não é fazer uma exposição sobre um artista que não pinta mais. Não. É fazer uma exposição que tem mais de 60 anos de pintura, mas que é uma pintura que está continuando dia a dia e cada vez mais. Temáticas, simbologias, preocupações que continuam dentro da olhada de Xirón Franco.